Ela não tem fechadura assim que eu poder olhar pelo buraco da fechadura? Tem fechadura sim. Você quer olhar? Quero. Você se aproxima ali. Cara, você vê o seguinte. Você vê o capitão, ele volta aqui para a escrivaninha dele. Você consegue ver que essa porta aqui tá, tem uma porta, você vê um corredor. Você vê o vulto dele passando para cima, perto da escrivaninha. E ele senta ali, começa a mexer nos papéis. Você consegue ver um pouco de um quarto aqui na frente, tá? Parece ser um quarto, tem uma roupa em cima de uma cômoda. E tem um corredor aqui, ó, com as janelas que eu lhe falei, com uma outra porta aqui e mais portas aqui para cima. Pelo menos umas três portas que você vê aí. Só que com muita dificuldade, tá? Entendi. Não, vou continuar observando ele enquanto o Roscoe também está fazendo vigília. Tá, o que você quer fazer, Roscoe, lá do outro lado? Cara, desse lado de cá, que eu dou a volta para esse lado de cá bem silenciosamente, assim, e que eu tenho alguma coisa. Tá, tem uma janela aqui, tá? Essa janela, ela te dá uma visão branda, assim, não muito boa, dele sentado na escrivaninha aqui. Fora isso, tem aqui um, como se fosse um alçapão, que dá para debaixo da casa, tá? Tá trancado? Você quer tentar abrir? Cara, eu quero passar abaixado, tá? Assim, mesmo que eu seja pequenininho, eu quero passar abaixado pra não ser visto pela janela. E quero tentar silenciosamente abrir. Se tiver trancado, não vou forçar. Cara, ele tá aberto. Ele tá aberto. Você quer abrir? Uma banda dele vai dar pra janela, a outra banda não. Não. Quero abrir a banda que não é vista da janela. Beleza. Cara, parece que tem uma passagem. Vou tentar te descrever. Imagina uma passagem baixinha, de tipo meio metro de altura, com alvenaria de pedra. Os tijolos um pouco diferente de tijolos da casa. Ela entra por debaixo da casa e segue reta. E tá muito escuro, você não consegue ver. Você corre, você é Halfling, você vê no escuro? Deixa eu ver aqui. O Halfling tem um percentual de chance de ver no escuro. Você não possui infravisão, o seu Halfling, tá? Então tá muito escuro, mas ela você percebe um corredor ali estreito, tá? De meio metro que você teria que entrar ali. Por ser Ralph até ajoelhado para ver o que tem mais para frente. Ele só vai reto. Vai reto nessa direção ou vai reto para cima? Ele vai reto aqui, ó. Vou fazer uma seta aqui nessa direção aqui, ó. A pouca iluminação da rua, as ruas de Suzei são iluminadas com fogo das fadas. A pouca iluminação da rua você consegue ver mais ou menos até aqui, mas percebe que ele continua reto para cá. Entendi. O que você quer fazer? Beleza, eu fecho a banda silenciosamente Beleza. e venho mais pra cá. O que que vai ter ali pra aquele lado de lá? Deixa eu ver aqui. Cara, aqui. Gostei da música que está tocando. Aqui você, se você seguir, você vai sair da cerquinha da casa e vai voltar pra rua. Aqui atrás da casa, você tem janelas. Tá? Tem quantas janelas? Tem três janelas. Uma para a sala aonde ele está. A outra parece para um quarto. As outras duas parecem para quartos. Então aqui eu passo para trás da casa e vou encontrar lá onde está o Zig. Tá bom, vou te colocar lá. Você chega do lado de cá. Tipo assim, foi uma pergunta. Ah, sim, desculpa. Eu vou circular a casa ali, então não tem nada mais. Tá, você quer circular? Eu te movimentei. Você quer circular ou foi só uma pergunta? Só uma pergunta mesmo. Tá, não, desculpa então. É sim, se você circular a casa, você chega no Zig lá. Muito doido. Tinha resolvido atualizar no meio da sessão. Cara, beleza. Então, eu dou essa volta, tá ligado? Beleza. Tentando ver, na hora que medida que eu vou passando as janelas, tentando ver, tentando enxergar alguma coisa que seria relevante. E Beleza. quando eu encontro com o Zig, eu falo baixinho, explico para ele sobre a.
Isso é o que eu vou vendo quando eu vou passando. É, as janelas de trás você consegue ver com mais calma, porque não tem ninguém no quarto. São dois quartos. É, aí tem umas observações a respeito desses quartos, quando você vê ele por essas janelas aqui, ó, tá? Isso aqui é uma janela, essa aqui é outra janela. Esse quarto parece ser o quarto dele, tá? Porque tem roupas aqui militares, uma adaga aqui em cima, tá? É, algumas coisas bagunçadas e a cama própria também está bagunçada. Esse quarto parece ser um quarto de hóspedes. Só que tem lama sobre os colchões. E a cama está bagunçada, as duas. Certeza que o Lemarcus tá anotando isso tudo, né? Com certeza. Ok, eu sou o péssimo relator. Cara, beleza. Eu chego lá e eu reporto isso pro Zig. Certo. Pode me colocar na bandinha. Inclusive, conto pra ele sobre o túnel que tem lá naquela entrada. A porta desse depósito aqui tá aberta? Tá aberta. Aqui é o seguinte, banheiro, lavatório, banheiro, tá? E aqui parece um depósito externo. Se você se aproximar do depósito, você vê algumas coisas de madeira quebrada, como se ele estivesse fazendo algumas armas. Coisa pessoal, só que tá mal feito e tá quebrado, ainda não tá pronto, sabe? É como se fosse um marceneiro de hobby. Marcenaria de hobby. É, tem ali umas partes de metal, algumas lâminas soltas, alguns punhais de espada soltos, uma serra para cortar madeira, alguns tacos de madeira soltos ali, como se fossem usados para as armas. Coisa pessoal dele, parece. Mas nada de muito valor. Cara, eu falo, Zig, cara, lama nos colchões, cama desarrumada, aparentemente, bem, já não sei mais se eles foram convidados, né, porque um convidado não suja os colchões de lama, né, então assim... Com certeza já... eles estão escavando um túnel, talvez uma rota de fuga, ou um túnel para levar até um ponto de interesse, temos que investigar mais, então... mas... Não é prudente ficarmos aqui sozinhos? Vamos buscar ajuda? É, aquele túnel é muito suspeito. Beleza, eu concordo. É, acho que devemos ir em direção à casa da Hasseide. Hasseide, não é, né? É a capitã, Hasseide. Né? Hasseide. É. Hasseide. Temos visto que ela que... O soldado enfeitiçado era da rota dela... Foi ela que sugeriu que ele fosse colocado. Por que especificamente ele, né? E não outro soldado. Eu acho que podemos ter mais sucesso lá. Mas de qualquer maneira é muito suspeita essa situação desse rapaz. E o que vocês fazem? Le Marcos deve estar falando mutado. Bom, vamos retornar. Vamos pro ponto de encontro. Encontrar o restante do grupo. Já que... A última vez que tentei uma incursão sem suporte do grupo, o pessoal teve mortes. Só tem uma coisa, a gente não marcou nenhum ponto de encontro. É, não tô lembrado realmente. É, a gente não falou nada. Eu imagino que em algum momento eles vão... É, vamos voltar pra cidade lá e... ficar nos pontos de interesse ali, que uma hora a gente vai encontrar alguém do grupo. Tá, esse piano eu gostei, velho. A gente também pode falar com aquela outra capitã, que a regente diz que é uma pessoa confiável. É Colum, não é o nome dela? Olma. Ela tava lá no palácio. Então, se ela é confiável, talvez a gente pode... passar essa informação pra ela e ela também pode mandar um destacamento aqui pra investigar. Tá, então vocês, vamos lá, vou botar vocês no mapa aqui. Vocês querem ir efetivamente pra onde? Pro palácio? Isso.
onde a gente pode encontrar lá a outra capitã. Tá, então vocês vão aqui pro 11 e começam a caminhar pra lá. Corta a cena. Agora, os outros dois, eles estavam lá, indo pra... A gente tá indo pro porto. Aquele porto da capitã, né? O A9. É, o A9. O A9. Beleza. Uhum. Então, vou colocar vocês lá. Romero e Kaelin, vocês chegaram no porto. No porto do A9, né? Vocês estão se vendo ali? O Neil e Marçon. Tô me vendo. E aí? Eu falo assim pro Romero. Romero, cante uma... Toque uma música. Vamos cantar. Cantar? Não? Eu não gostaria de não chamar que é a hora? Atenção nesse momento. Você acha que é tudo bem. Ah, não sei. É porque o pessoal lá do coral do São Geraldo me expulsaram uma vez. Eu não sei se eu tô com apto a cantar depois dessa expulsão. Bom, vamos deixar então para a taverna. Quem sabe? É, sim. Um momento mais oportuno. Agora eu tô me sentindo um investigador. Então vamos indo, vamos lá. Sabe, essa parte teatral me encanta mais do que a música em si. É verdade que eu gosto dos instrumentos, mas o vocal nunca foi a minha peculiaridade ou particularidade ou dom. Ah, mas se você tocar uma música boa, eu sei cantar. A gente pode fazer um dueto. Aparece um cara ali comendo pão de alho, tá? Tá bom. Onde? Tá bom, hein? Show de pão de alho? É que ele tá comendo pão de alho. Eu adoro pão de alho. O gostinho tá bom, hein? Parece, o cheiro. O que vocês fazem? Ô, meu senhor, boa tarde, é boa tarde? É boa noite, 21 horas já. Boa noite. Boa noite, que eu posso ajudá-los? Sherlock, se eu não me engano, é esse cara aí, né, que ela tinha dito o nome do barco? É. Eu pode sim, senhor. Primeiramente, eu gostaria de falar... Nós gostaríamos de falar algo em particular com o senhor. A pedido, aí eu olho os lados pra ver se tem alguém olhando, bisbilhotando. Como eu não vejo ninguém além dele. Ele pega uma faca, vem aqui onde tem uns peixes... Tem um peixe mexendo. Tum! Corta a cabeça do peixe. Oh, agora sim. Não tem mais ninguém vivo aqui, só nós três. Certo. Eu gostaria de falar algo que a regente pediu que eu lhe procurasse. Disse que o senhor era confiável para um trabalho. Mas geralmente eu só trabalho com os arpistas de vez em quando. Com a regente eu nunca trabalhei, não. Então. Nós somos arpistas, pelo que eu entendi. Eu falo assim, dúvida. Pelo que eu entendi, é ótimo. Ele, até hoje, eu também nunca entendi o que, que esses arpistas fazem. Mas eles são gente então, boa. Nem eu. Ah, eu também. Então, nós vamos se dar bem, porque a gente nunca entende nada. Então, eu ouvi falar de uma embarcação que ela quer que nós investiguemos. Uma embarcação que afundou ontem, se eu não me engano, recentemente. Ah! Eu fiquei sabendo, é dos Purple Dragon, né? É um navio bom aquele, hein? Bom? Se afundou pra mim, não é mais bom. Ele saiu pra fazer uma verificação aí. Aí afundou. Quem? O navio. E você já rodou por perto, viu alguma coisa, algo? Alguém comentou alguma coisa no porto? Não só fiquei sabendo, ele saiu da marinha dos Purple Dragons, ele parece que saiu, já tem várias horas, né? Ele saiu pra vir investigar,
um suposto roubo de cargas, de armas, mas já deve ter mais de um dia já que ele saiu. Quem saiu? Desculpa, não ouvi. O navio. Deixa eu baixar a música aqui, deixa eu baixar a música, pronto. Os Popodragons, no caso, os dragões de púrpura. Popodragons. Os dragões púrpura mandaram ele sair pra investigar um roubo de armas, mas deve ter mais de um dia, deve ter uns dois dias já. Mas por quê? Nós poderíamos marcar com o senhor uma caravana pra amanhã, ou melhor, caravana não, né? No caso. Eu só trabalho com barco, meu filho. Não. Mas tudo meu bem, caro. Mas meu caro. Vai ser quatro. Meu caro capitão de navio, quanto seria o serviço da sua experiência? Mano, depende do que você, os senhores querem. É, o que a gente quer mesmo, Romero? Eu cochicho assim pra ele. Chegar até o barco. É, claro que é chegar até o naufrágio, meu caro senhor. Ah, eu não consigo descer no ele naufragou num lugar que é fundo, tá? Eu não consigo descer até lá, eu consigo levar até o ponto. Quem irá descer somos nós, não o senhor. O senhor só vai esperar a gente. Ah, pô, isso é muito fácil, aqui perto. 10 moedas de ouro resolve. Aí depois temos que ir nadando. Vocês vão nadar pra tentar achar o barco, é isso? Não, se você disse que só vai até o ponto, né? E não até o barco. É claro, ele tá naufragado, né, moço? Como é que eu vou mergulhar com o meu barco? Se o barco está naufragado, a gente tem que mergulhar, né? Ah, faz sentido. É meio perigoso isso, né? Mas tudo bem. Eu levo lá. Não. Não, mas tudo não bem. É agora. Nesse momento eu quero saber onde fica os aposentos da capitã. Como é o nome da capitã, gente? Me lembra aí. Hassed. É, capitã Hassed? Ela é dona aí dessa taverna aí atrás de você, ó. A porta é aqui embaixo, ó. Que ela não seja um homem bomba. Tá bom. Obrigado, eu sou. Ela é o quê? No caso, mulher bomba. Mulher bomba? Homem bomba. Entendi. Senhores, tem uma curiosidade, uma conversa estranha? É, tudo bem. Eu também não entendo o que ele tá falando, seu capitão. Eu não sei o que ele tá falando também. Mulher bomba? Eu não entendo. Eu tô, a elfa não entende nada. Eu tô cobrando 10 peças de ouro, respondendo aqui pro Leonan, porque vocês são arpista, tá? Vocês têm dinheiro, depende do cliente. Então, eu lhe disse que eu não sei se eu sou arpista, né? Estão dizendo. Eu gosto de falar que eu sou um espírito livre. Ah, entendi. Mas continua sendo 10 peças de ouro, tá? Espírito livre e arpistas. Eu chego assim pro capitão, eu cochicho assim, né? Capitão, pode cobrar, porque quem tá pagando é a regente. Aí eu viro assim, vou embora. Fudeu. E o que vocês fazem? Vamos descer lá, Romero, né? Vamos lá entrar. Vamos lá entrar no negócio. Até amanhã, seu portinha. Capitão. Até amanhã. Podem entrar, Romero, aí. Espera aí. A porta tá aberta. Boa noite. Romero, por que você tá fugindo? A taverna tá vazia, tá? A taverna é como se ela estivesse se preparando pra fechar. E logo aparece uma moça. Opa, pera aí. Ela se aproxima. Boa noite, senhores e senhorita. A taverna já tá fechada. A gente tá acabando de fechar. Pensei que aqui fosse o aposentos. Que pena. Da capitã Haddad. Haddad não, peraí, que tá pequeno ali o nome. Deixa como é que é? Eu sou a capitã, mas... Razei. Essa taverna é minha, mas... Obrigado pelo rádio aí, R2 TV, RP2 TV. A taverna é minha. Você é a capitã Haddad? Sim, sou eu, a taverna é minha, mas já tá fechando, senhores. Ah, mas é justamente a senhora que a gente precisa conversar, mas que bons ventos lhe trazem, que maravilhoso. Vamos sentar para conversar? Nós estamos aqui para conversar sobre
os acontecimentos recentes. Sim. Certo. Que acontecimentos são esses? Não pode ser amanhã? Ah, mas a própria regente mandou a gente agora? Infelizmente, seria uma falta de educação com a regente se a gente não buscasse as informações imediatamente. A regente? A senhora capitã entende, não entende? Vocês têm alguma documentação a respeito disso? Eu acho que pode ficar para amanhã. Eu olho para a Kaelin. A gente tem documentação? Eu tô pensando que a gente não tem. Não, vocês têm. Temos, temos sim. Aqui, ó. Olha, mostra assim pra ela. Nós fomos. Foi um pedido pessoal da regente. Hum? Ela eu sempre me sinto criminoso, por isso que eu já queria me retirar com medo de documentações. Ela olha assim: não, tudo bem, a documentação é válida. Bom, eu posso servir vocês com alguma coisa? Ela não tá muito satisfeita, não, mas senta ali. Desculpa, a gente não vai te incomodar muito tempo, eu prometo. A prosa, pelo menos de minha parte, 5 minutos é o suficiente. Sim, então. É, quais são as perguntas? Rapidinho. Na verdade, a pergunta primeiro vem com uma afirmativa. Gostaria, Kaelin. Gostaria de começar. Antes da pergunta, eu venho com uma afirmativa. Eu acho que estão querendo, assim, devido à circunstância da situação que a gente está investigando, parece que querem comunar com vocês, contra vocês, ou contra o pessoal do Trono de Ferro. Eu não estou entendendo, senhor, mas vá direto ao assunto, por gentileza. Estou falando de armas que foram encontradas em um local não devido. Armas? Tá falando... Adagas, se eu não me engano. Ah, você está falando do, do soldado que foi enfeitiçado? Aham, exato. Ele estava na minha ronda, sim. Então... Eu fui bem... Eu tive com ele depois, ele parece que ele estava se sentindo mal... Eu até tentei ajudá-lo, dei uma poção a ele. Sim. Ele contou sobre isso. Que você ajudou. Sim. Então, essas. Do jeito que acontece, está muito óbvio. A gente acha que são terceiros que querem jogar a culpa em. No que está mais óbvio. Eu gostaria de saber um pouco. Do quanto vocês se aprofundaram nesse acontecimento e de quem você se suspeitaria em querer prejudicá-los. Me prejudicar? Me prejudicar Sim. Por quê? Porque enfeitiçou o soldado? Sim. Ah, fugiu contra vocês. Ah, não sei, ué. Ele tava fazendo uma ronda. Ele foi enfeitiçado. Falhou em fazer a ronda. Mas foi suficiente para perceber um tráfico de armas ilegal. No porto que fica mais a oeste daqui. E acabaram descobrindo o tráfico ilegal por conta desse inconveniente dele ter sido enfeitiçado. Levaram ele para a cidadela dos Purple Dragons. Conversaram com ele, eu tive com ele, ajudei ele com uma poção. Terminei meu turno e vim para cá, na minha taverna. Mas então o senhor está me afirmando que... o Trono de Ferro estava fazendo uma entrega de armamentos ilegal. A senhora está me afirmando isso. Eu não sei dizer, porque na verdade a caixa de armas era um deles. Ué, mas não tinha ninguém do Trono de Ferro no barco, né? Então, mas a senhora acabou de dizer, a arma é deles, logo. A caixa de armas é deles, sim. A caixa de armas é bem característica do Trono de Ferro. As adagas são do Trono de Ferro, são adagas boas. Então a senhora acusa que é eles que estavam fazendo esse comércio ilegal. Senhor... As maiores suspeitas, pelo menos. O senhor tá colocando palavras na minha boca. Na verdade, eu não suspeito de ninguém. Eu sei o que aconteceu. Inclusive os Purple Dragons... Mas você é um capitã, não? Eu sou uma capitã. Você fazia a guarda do lugar, ou pelo menos ordenou
a um soldado fazer a guarda. Ele descobriu algo, acho que é do interesse da guarda, uma capitã, saber o que está acontecendo, não? Eu tô errado? Não, o senhor está certo, mas eu já fiz o reporte lá no casario lá dos Purple Dragons, no castelo dos Purple Dragons. Já tá lá o meu reporte do diário. O que aconteceu, a ronda, quem fez. O senhor pode reportar a eles lá. A senhora confirma, não poderia então, facilitar, já que estamos aqui, reportar o que você disse lá e a gente ir embora? Eu não disse nada, eu só disse... E, bom, vamos lá, quer saber o que está no meu papel de ronda? No meu papel de turno? Sim. Eu troquei a ronda de um soldado que estava desaparecido por outro soldado. O soldado desaparecido, a gente não conseguiu encontrar ele, é o Malark. Ele trabalha para mim, ele trabalha no meu turno. Ele não tava. Ele sumiu e a gente chamou o Onofre. O Onofre foi fazer a ronda. Eu fui fazer tomar conta de outras atividades. Eu não fico fazendo a ronda junto com o soldado. Quando e o soldado ainda está sumido? Sim, sumiu. Voltou? Bom, deixa eu fazer o barulho. Não foi de Windows, tá? O barulho. Vê se vocês escutam agora. Deixa eu ver se o pessoal confirmar se voltou. Acho que voltou. O barulho foi esse aqui, ó. Escutaram? Nossa. Sim. Um barulho de espada, de metal caindo. Uhum. Ele veio aqui de cima, tá? De cima? É, de algum lugar aqui em cima na taverna. Parece a cozinha, talvez. Aí eu imediatamente falo, eu nossa, olho pra ver a que barulho dela. Foi esse? Que barulho que vocês estão falando? Esse barulho espadas, de espada, você não ouviu? Ah, deve ter caído alguma coisa ali na cozinha. Ah, foi alguma... Alguém está invadindo aqui, eu vou verificar. Pode deixar. Invadindo? Você tem funcionários? Não tem funcionário, eu tô sozinha. Não, então tem fantasmas aqui? Fantasmas? Não. Que fantasmas? Se tem fantasma, eu não gosto. Que barulho foi esse? Senhora não pode entrar na cozinha, não. Onde que é a cozinha? A cozinha é aqui dentro. Aqui é meu estabelecimento. A senhora não pode sair entrando na cozinha, não. Eu vou entrar, mesmo ela falando que não. Onde que é? Ela tá aqui na frente da porta. Ela não tá deixando você entrar, não. Olha, vocês podem visitar os quartos do andar superior se vocês quiserem se hospedar. Na cozinha não pode entrar. Eu vou dar um empurrão nela, então. Cara, ela... Eu fechar a passagem. Ela tá fechando a passagem, ela não vai deixar você... Você quer tentar empurrá-la assim mesmo? Eu vou empurrar. Alguma coisa tá acontecendo aí, deixa eu passar. Tá, ela pega uma chave, vê que você tá empurrando ela, tranca a porta da cozinha ali e guarda a chave no bolso. Você quer fazer alguma coisa a respeito? Ô, louco. Não importa muito, né? Eu vou... Senhora, me dá essa chave, vou. Senhora, eu peço que você dê licença da minha taverna. Eu senhora... ajudo ela a fazer força pra gente tomar. Você vai lá? Ajudo. Capitã Hassed, eu estou sob ordens da regente e a senhora está dificultando a nossa investigação. A senhora me dê a chave agora, eu vou lhe tomar como uma suspeita do caso. A senhora tem 3 segundos para decidir. Calma! 2. Ela começa a falar alto. Calma! 3. Calma! Não tem ninguém aqui. Vou dar um soco na cara dela. Você vai dar um soco nela? Então faz uma jogada de ataque aí. Vamos lá. Peraí. Me dá essa chave. Pou! Deixa eu pegar aqui ela. Eu tô pegando a cena, né? Calma aí que deixa eu anotar aqui. Foi o som do Windows. Tudo foi culpa do som do Windows, né? Deixa eu pegar aqui a Capitã. Só um minuto. Cara, você vai fazer... Jack, me dá um buff. Você vai fazer uma jogada de ataque com o seu ataque 20, aquela macro. E a CA da inimigo é 10. Ataque 20. Por favor. Bônus de ataque 0, né? Bônus de ataque... Deixa eu ver, um ataque corpo a corpo da tua personagem.
Eu vou confirmar aqui, mas eu acho que é 0 sim. Zero. Tá. Zero, zero. Peraí. Ah, eu fiz merda, peraí. Não, eu fiz merda. Eu coloquei um número. Colocou um número? É. É ataque 20, né? Ah, não, eu coloquei zero mesmo. Fiz... Não, não. Certo. Seja como for, você não consegue. O que, que você faz para ela dar um passo para trás ali e se desvia do seu ataque? Cara, ela tira um arco curto. Um arco? Ela tinha um arco curto e chega para trás agora e dá um grito. Não tem ninguém na cozinha! E agora eu vou pedir que vocês rolem iniciativa. Então vou jogar um... Vou aliás, dar uma investida nela. Antes de rolar a iniciativa, eu vou cortar a cena. Essa menina tá muito suspeita. Mas já era. Tá. Eu vou cortar a cena. Deixa eu voltar lá no... Lá no castelo. Achando que no final das contas era eu que ia fazer alguma coisa que ia quebrar o pau. Deixa eu pegar aqui os personagens. Vocês chegam no castelo. Deixa eu tirar as outras personagens dali. Só um minuto. Os outros personagens. Opa. E o que vocês fazem quando vocês chegam no castelo, Roscoe e Zig? Nós vamos atrás da capitã lá, que é... Ela já tá até aqui no portão. Ela se aproxima de vocês. Senhores, posso ajudá-los? E já tá tarde, tá? São 9 da noite. Os Popodragos estão fazendo uma ronda ali. Eu posso ajudá-los em alguma coisa? Noite, cara capitã. Boa noite. Então, vocês conseguiram investigar alguma coisa? Nós estivemos na casa do capitão Fulano. Qual é o nome dele? Eu acho que aqui não seria um local indicado para conversarmos sobre isso. É muito bem lembrado, Rizig. Muito bem lembrado. Ah, claro. Venham comigo. Ela vai caminhando com vocês. Ela entra aqui, ó. Ela pede licença a um guarda real que tá aqui. Vocês entram num estoque aqui. Pois não. Beleza. Bom, aqui é um local bem reservado. Estivemos lá na casa do capitão Everdur, não é? Sim. Durante a nossa investigação, nos deparamos com uma situação tanto quanto curiosa. Sim. Longe da gente querer julgar, mas vimos algo totalmente fora dos padrões. Certo. O que seria? Em primeira instância, ele se demonstrou amistoso, nos deu comida, conversamos. Mas logo que nos despedimos, a gente deu uma olhada no entorno, deu uma investigada. E o próprio Roscoe viu algum dos quartos da casa dele, estava revirado a cama. E havia muita lama. Aparentemente, o nosso capitão está construindo um túnel. Um túnel? Túnel para onde? Isso. Conseguimos verificar. É justamente isso que viemos falar para a senhora. Vamos reportar a você. Não sabemos se é uma rota de fuga ou se é um túnel que vai comunicar com a base desse grupo que trama contra a cidade. Contra a cidade. Mas convém que a casa dele é a última, é muito próxima da área onde vocês encontraram o Senhor dos Olhos, né? Ele ficava numa casa ao norte, sim. Depois das muralhas ali do Horngate. Pode estar sendo um túnel que liga a casa de fora da cidade e dentro da cidade. Nossa, mas isso aí é muito grave.
Se tiver um túnel mesmo, é muito grave. É, vocês têm alguma evidência? É, onde, como que seria a entrada desse túnel? Como que faz pra... Um alçapão no lado externo da casa. Mesmo abrir, mas não prosseguir. Mas toda... Vários locais dentro da casa estavam sujos de lama e ele não se esquivou de explicar o que estava acontecendo. É muito suspeito mesmo. Vocês foram espertos em descobrir isso. Eu agora não sei como proceder. Eu não sei se eu acho ou não acho prudente nesse momento envolver algum Purple Dragon. Talvez eu pensei em... Antes de falar com alguém, fale com a regente. Ela saberá como agir. Ela ainda não voltou. Vá até ela então. Nós vamos ficar aqui. E se por acaso for fazer algo lá, vá com a guarda real, não com... Com o Purple Dragon. Tá, a regente, ela disse, ela saiu numa missão, eu acho que ela foi no Horn Gate, mas eu não tenho certeza. Ela tá inclusive lá perto. É, então eu vou com guarda real, ela abre a porta, chama esse guarda aqui. É, bom, os seus amigos, eles foram em direção a um porto na parte sul da cidade, caso vocês queiram encontrá-los. Eu vou atrás da regente. Do porto, eu olho pro Zig e falo assim, na casa, a casa da... É da capitã. Capitã, capitã é lá. Não, da Capitã Hassad. Eles podem ter algum problema. Vamos até ele. Ah, obrigado, senhores. Uma maneira da gente... Mestre, tem alguma maneira da gente chegar lá mais rápido? Pode ir correndo. Vocês podem, bom, pedir algum cavalo aqui, pegar uma carruagem aqui, mas podem ir correndo também. Quer ver? Deixa eu botar no mapa aqui. Deixa eu ver. O mapa tá... Pelo menos deveriam estar, tá? Todos os mapas estão com os metros, em metros. Se quiser converter para pés, a gente converte, mas eles estão em metros reais aqui. Então, aqui no mapinha... Dá pra fazer a medida. Dá para fazer uma medida fácil aqui. Só para saber mais ou menos quanto tempo vocês levam. Na ficha tem o tanto que vocês andam, tá? Mas a gente não precisa entrar em tanto detalhe assim. Vocês estão aqui em cima no... Isso aí. São um quilômetro. Um quilômetro e pouco. É rápido, vocês podem ir correndo, por exemplo, chega rápido. Então, partiu? Eu vou com o Bernardo. Ele tem um cão, né? O seu cão ficou lá no Horn Gate, né? É verdade. Então eu vou a pé, mas vai na canela. Tira na canela, filho. Tá bom. Vocês vão correndo. Vamos com pressa, sabe? Uma caminhada mais acelerada. Tá bom. Essa mesmo, eu vou sair na carreira desabalada. Tá. Vocês vão chegar lá daqui a pouco, tá? Eu vou cortar a cena pra eles lá. Beleza. Deixa eu cortar aqui a cena pra eles. Volta aqui embaixo a parte da taverna. Calma aí. Agora sim, deixa eu abrir aqui, gente, a iniciativa. Eu vou pedir que vocês façam o seguinte, jogadores. Cliquem em seus tokens. Vocês vão escolher, vamos dizer, qual arma vocês vão querer começar o combate. E vão botar a velocidade dessa arma que está escrito na ficha de vocês no campo que aparecer aí. Velocidade da arma quando vocês clicarem em iniciativa. Cliquem no token e cliquem e botem a velocidade da arma, por favor. Que aí vai aparecer ali na... Tá. Clica no token, clica em iniciativa e a velocidade, né? Isso. Eu vou atacar com a espada curta, tá? Tá, pode botar então a velocidade da espada curta. Epa, deixa eu tirar esse cara daqui. Nossa. Tem um cara aqui que não devia estar, mano. Deixa eu ver se tá todo mundo vendo aqui. Tá, falta alguém? Falta... Falta eu, calma aí. Cadê a velocidade da minha arma? Cara, eu tenho umas armas aqui, pelo amor de Deus, nem eu queria usar. Mas vamos lá. Nossa. Tá com uma você pedra, pediu pra rolar, né, pra você, né, cara? É.
Rapaz, eu vou usar um dardo. Tá é bom, isso. O dardo é rapidinho. O dardo você pode atacar 3 por rodada. Se você tiver 3. Não sei se você tem. Beleza, 9, né? Cara, primeiro é você, Kaelin. O que você faz? Eu vou dar uma investida nela e eu quero quebrar o arco dela. Beleza. Você vai dar um golpe no arco. No arco, isso. Show de bola. Faz aí então, por favor, o seu, a sua jogada de ataque 20 contra a CA dela, que é 10. D20, né? É ataque 20, isso. Pode clicar no botão, mais fácil. Ah, tá, desculpa. Mais fácil. Se quiser rolar de cabeça também dá, mas... É o 3 também? Não, né? Desculpe. Aí não põe nada. É, o bônus... Bônus ataque não põe nada. Se você for atacar de perto, né, você vai se aproximar dela e dar uma pancada nela, não é? Isso, é. Investida e eu vou atacar com ela. Tá, e você vai atacar com qual arma sua? Você tem, por exemplo... Com a espada curta. Então você vai botar... Não tem nada. Tem aqui modificador de ataque na linha da espada curta. Vou mostrar pra galera da live aqui, ó. Opa, ó. Modificador de ataque 0. Pode fazer o seu ataque então, por favor. Demorou. Vou acertar. CA do inimigo 10, é isso? É. Tá. Cara, você erra. Tá? Mas a CA do arco é 10 também? Cara, vai contar como se fosse dela. Eu podia até botar um redutor aí, mas... Porque você tá mirando uma parte, mas... Enfim. Agora é você, Romero. É. O que você faz? Romero vai encostar aí e vai fazer a punga do bardo. Pra mexer no bolso dela e tirar a chave. Boa. Beleza. A tua punga... A tua bater carteira, né? Que é o... Não é jogar um dardo? É a porcentagem, eu acho. É o percentual, sim. Eu vou ver furtar bolso, 15%. Ah, nossa, difícil. Joga aí, tem aí a habilidade ladino. Cara, já foi. Não consegue não, cara. Você não conseguiu. Beleza. Nossa. Acabou, é muito baixo, mano. E agora é a vez dela. O que ela faz... Vocês estão engajando ela aí, então, quer dizer, flanqueando ela? Quase, né? Não sei se é flanqueio, mas... Ainda não é não, mas tá quase. Cara, ela tá acuada, né? É, ela tá acuada, ela vai se distanciar. O que acontece, no AD&D também existe uma regra pra se distanciar do combate sem ser atacado. Como ela tá percebendo que vocês estão flanqueando ela, ela tem que gastar ação dela pra isso. Ela vai se distanciar pulando aqui e correr pra cá. Tá? Com o arco preparado. Aliás, ela corre um pouquinho mais pra cá. Como se estivesse indo pra porta. E acaba a ação dela. Nesse tempo... Só um minutinho. Porque vocês começaram a fazer barulho aí de combate e tal. O que acontece? Vocês percebem uma movimentação... De uma pessoa aqui em cima. E essa pessoa... Deixa eu ver... Ah, tá. Beleza. Calma aí. Deixa eu pegar aqui os stats dela. Tá, esse cara... Ele vai vir com uma velocidade 4. Tá. Beleza. Ele vai... Tá. Ele não faz nada, mas ele tenta abrir a porta e não consegue. Alguém tenta abrir a porta e não consegue. Vocês escutam alguém mexendo na maçaneta. Tá? Aqui, ó, nessa porta aqui. E passa agora... Passa agora pro... Kaelin. Sou eu, né? É, você faz. Eu quero usar a minha perícia de correr.
perícia, pra poder chegar mais rápido nela. Me jogar em cima dela. Tá bom. Pra poder agarrar ela e deixar ela imobilizada. Tá. É, o agarrão no AD&D também é uma jogada de ataque, tá? Comum. Você pode correr pra lá, você não precisa nem usar a perícia. Você tá pertinho. Não é uma. Tá. Não é tipo uma coisa do bárbaro que corre, não, tá? Não tem essa mecânica. Você quer correr por onde? Vai dar a volta ao balcão ou vai pular o balcão? Vai direto, né? Não, vou direto. Então tá, chegou perto dela aqui, faça sua jogada de ataque, por favor. Ataque. Ataque 19 ou 20? 20. CA dela é 10. É, como eu vou agarrar de novo. Agora foi, hein? Foi não. Você não consegue agarrar ela. Não? Aqui pra mim. Você tem que tirar acima de 10. Você tem que tirar acima de 10. Mas não é menos. Então, no. Também me confundo. Tem uns trem que é menos e uns trem que é mais. No AD&D, uns trem são. Exatamente. É menos, mas o ataque é mais. O ataque você tem que alcançar ou ficar maior do que o alvo, que é ataque menos a CA. Essa macro já faz esse cálculo pra você. Você tinha que tirar de 10 pra cima, sacou? Cara, você não consegue. Tá. E agora. Romero. O que você faz? Dá pra flanquear agora? Bom, se você se posicionar lá atrás, sim. Tá, eu passo por cima do balcão também. Beleza. Ela puxou o arco, o Ice Maker do chat tá falando, porque eu rolei essa personagem agora, que só apareceu um arco pra ela, sacou? Então, coitada, ela só tem um arco. O que, que você vai fazer? Agora, fica mais fácil distraída com a frente e eu vou tentar roubá-la. Cara, sim. Eu ia ter um bônus de ataque, de eu vou te dar esse bônus em percentual de chance de furtar ela. Você vai ter mais 15%, 30% no total. Ai, cara, dá um mata-leão nela, meu. Não serve, véi, eu sou um bardo, não serve. Caraca, mano. Cara, você não consegue. Canta uma música. Eu atiro na próxima, é o jeito. Você não consegue ali, tá? Canta uma música então, caralho. Ela, o que acontece? É ela, a vez dela, né? Eu acho que é até melhor eu tocar do que eu lutar. Bom, antes dela, alguém abre a porta lá em cima. Alguém mexe assim uma chave, barulho de chave, e abre a porta. E deixa a porta aberta, inclusive. Deixa eu abrir aqui pra vocês. Opa. E eu vou botar essa pessoa aqui agora. Essa pessoa aparece correndo aqui agora. Ela gastou a ação dela toda ali. E ela meio que engaja aqui com a Kaelin. E ele tem... Essa pessoa que chega perto... Ela tem uma zagaia, tá? Ela chega perto com a zagaia. A zagaia é uma lança pequena que dá pra arremessar. Ah. Beleza? Só que ela não consegue arremessar, porque ela ficou lá agarrada com a porta, no próximo turno dela. E depois é a Capitã. A Capitã viu que chegou ali, cara, a Capitã se afasta correndo aqui pra perto da... Aliás, pra perto dessa... A porta não é aqui, não. Ah, aqui tem uma porta também, né? Ela sai pra essa porta aqui, ó, correndo. Ela desengaja de vocês ali, tá? Sai pra porta, empurra a porta e sai correndo lá pra fora. Tá, beleza. Certo. Quando ela sai correndo lá pra fora... Agora é o seguinte, gente. Eu vou pedir que os outros dois jogadores... Cliquem... Os seus tokens estão aqui em cima, ó. Chegando no lugar aqui ainda, ó. Não sei se vocês estão vendo. O Zig e o Raskoi aqui em cima. Cliquem no token de vocês. Dá um shift. Isso, um shift. Obrigado. Cliquem no token de vocês. Se quiser, eu rolo, tá? Aí você bota a velocidade da arma que você estiver usando. Raskoi ficou com 8. Você botou velocidade, Raskoi? Beleza. Botou, tá mais 2. Beleza. Deixa eu botar aqui na ordem aqui. Falta o Zig.
16, tá. Eu vou botar você depois dela aqui, tá, Zig? Beleza. Tá. É, justamente, Zig, você chega ali nesse lugar, você vê um barulho de batalha dentro da taverna. Tem uma porta aqui. E o barulho... Pau quebrando. É, e você vê alguém, um barulho de porta forte. Deixa eu afastar aqui pro chat ver melhor. E vocês também, pessoal do chat ver. Seguinte, aqui embaixo você vê um barulho de uma porta sendo empurrada. Pum! E você não tá vendo, mas é a mulher que tá correndo lá pra fora. Ela corre, vai subindo aqui pra cima. Aí agora é sua vez, inclusive, Zig. O que você faz? Uai, eu coloquei que eu rolei a iniciativa, foi minha funda. Eu pego um chumbo da minha funda, coloco e já começo a girar. Falo assim, ó, tá acontecendo algum combate aqui. Pode ser os nossos amigos que estejam precisando de ajuda. E eu vou ficar aqui, ó, atrás dessas caixas aqui, esperando. De repente, se virar alguém correndo aqui na esquina, eu já lanço a funda. Tá. Eu vou deixar o Roscoe fazer também, porque até porque ele, a velocidade dele foi até... A iniciativa dele foi melhor que a sua. Pode fazer uma ação também, Roscoe, e depois volta na ordem iniciativa normal. Você tá mudo, tá? Consigo chegar aqui? Consegue se movimentar até ali sim. Aqui tem como deixar a ação preparada igual na quinta edição? Cara, não existe essa mecânica, mas narrativamente a gente pode entender que sim. O que você quer fazer? O que eu queria? Eu tô com a adaga, eu queria chegar aqui nessa esquininha, me esconder, né, fazer uma furtividadezinha aqui. Tá. E me preparar pra poder dar um cutucão em quem passar. Um ataque pelas costas, por exemplo, que aí é bom. Exatamente. Do ladino é muito bom. Beleza, então você... Pode continuar. Tá, pode rolar a furtividade. Você rola pra mim, mestre, que eu só vou atender o interfone ali, por favor. Tá, vai lá. Eu rolo sim. Vou rolar aqui a furtividade dele. A furtividade dele aqui, gente, é... Cadê a ficha? É boa a furtividade dele, eu acho. Deixa eu só confirmar aqui. Furtar bolsos, não. Ouvir escalado. Não. Mover-se em silêncio. Esconder-se nas sombras. 58, cara. Eu vou até rolar direto aqui, não vou nem... Ah, vou apertar macro, tem aqui talento de ladino.